Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. E aí galera, canal Caveira Clash na área. E para meus amigos viciados em Clash of Clans, os Clashers aí do canal Caveira Games, tô trazendo aí vídeo de Clash of Clans para vocês. Eu tô aqui no clã do meu brother aí, o Daniel, clã Iron of Clans. O canal dele lá, esses dias eu fiz um vídeo sobre os 1000 inscritos no canal dele. É o Iron of Games, o canal dele, certo galera? Tô aí no clã dele, entrei recentemente com a minha vila principal aqui, Caveira Clash. E a gente tá fazendo um push agora. Galera, vamos entrar em push aí, bora! Eu estava na Liga Cristal e iniciei esse push aí. Vou mostrar pra vocês alguns ataques aí, porque como diz o tema desse vídeo, estamos rumo à Liga Titã. Isso aqui é um caminho longo até lá, mas a gente já tá abrindo aí os trabalhos pra gente tá chegando até a Liga Titã. Eu fiz alguns ataques aí, tive algumas defesas aí também, com esse layout aí que vocês podem ver. E a galera quiser copiar esse layout aí, eu recomendo. Vou mostrar pra vocês aqui um print que eu tirei. Tá aí o print que eu tirei quando eu abri o jogo de ontem pra hoje. Ganhei 51 troféus aí, duas defesas que eu realizei com esse layout. Então se a galera quiser tá copiando esse layout aí, é um layout que fica legal. Vou mostrar aí todos os detalhes pra vocês. Vou mostrar de cima, que vocês dão um print aí na tela. Certo galera, então vou mostrar aqui pra vocês. Olha lá, esse aqui é o registro de defesas. Aí eu tomei um ataque quase agora, que eu infelizmente por ter ficado jogando muito tempo aí, eu fui desconectado aí pela Supercell, que eles têm esse hábito de fazer isso com os jogadores, né? Ficar online o dia inteiro. Então tá aí ó, uma defesa que eu fiz que eu ganhei 16 troféus e outra 35, depois que eu mudei o layout para push. E aqui o registro de ataques que eu fiz. Eu comecei fazendo aí um ataque 100% aí e peguei 30 troféus, peguei um CV para fora, mais 7 troféus, fiz um ataque aí 2 estrelas, 15 troféus, mais um CV para fora, peguei só um troféu, mais CV para fora, um troféu, 7 troféus, 1 estrela. Mais 20 aí, 2 estrelas, certo? Então vou deixar vocês com esses replays aqui que eu fiz, ó, 100%. Esses dois replays aí com 100%, eu vou deixar tocar uma música aí. Beleza, galera? Fica aí com os replays. Tá aí, galera, os dois ataques que eu fiz. Tô usando a estratégia de Go Wipe no momento. Por enquanto ainda que eu tô na liga mestre ainda. Quando estiver subindo um pouco mais, talvez começar a usar os ataques de balões novamente. Outra estratégia, mas por enquanto eu tô fazendo a famosa Go Wipe. Eu gosto da Go Wipe porque eu tenho o hábito, eu vou dar uma dica pra vocês. Não sei se vocês já fazem isso, mas eu faço assim. Quando o meu acampamento já fica cheio, o que que eu faço? Eu venho aqui, já coloco uma peca para fazer em cada um dos quartéis, junto com os magos e os golems já, que eu fiz uns corredores para doar aqui pra galera, e os golems já. Então quando minha tropa sai do acampamento, que eu tô num ataque, quando eu volto, ele já tem quatro peca pronta e um golem. E também eu deixo os feitiços sempre na manga fazendo, para quando eu já voltar de um ataque que eu realizei, alguns dos feitiços já estarem prontos. Fica a dica aí para vocês, tá fazendo isso aí, nunca deixar os seus quartéis vazios, depois na hora que você põe para atacar, para você assim ganhar uma velocidade sem precisar ficar gemando aí os seus quartéis. Então é isso aí, galera, tamo rumo à Liga Titã. Espero que vocês gostem dos ataques aí. Logo mais tem mais vídeo aí do que a gente vai estar aprontando aí. E os parceiros aqui do clã também estão fazendo esse push. Então vai ter vídeo aí também. Se vocês tiverem uns ataques top. Ou quando a gente já estiver mais próximo ali do topo. Beleza, galera? Deixar um abraço para vocês. Se vocês gostaram do vídeo, deixa um like. E logo mais tem mais vídeo de Clash of Clans aqui no canal Caveira Games. Um abraço aí para vocês.